aquele que circula. E não tem nada que tem aqui. Depois que ninguém coloca da sol. Depois que eu mudei lá pra frente, os radiadores bem menores, mas a metade da capacidade do outro não era. Porque lá o troca acabou aí. Não, presta atenção. Depois da lanterna do teto, deixa aí. Nossa, amigada, também? Já? Firme forte, hein? 8-3. Isso. Vamos dar uma passada. 7-3. 7-3. Para que nós não vamos sentar? Você quer mais alto? É o meu? Original. Próximo. O menino que tá sem cara tá aí. E o Romulo que tá com verde ali, ó. Pode me pegar aí. Bonito.